aqui, ó. Medo por aqui. Tá, vai, vamos nessa merda. Ali na cor, ali na cor. Qual que vai? Roxo. Tava tirando as marcações, velho. No roxo, velho. Lucas. Todos alvos na A. Ó, batendo dinheiro. Ganhei o jogo! Tô com a melhor arma do mundo! Vem! Opa! Junta! Tá com a caixa de munição! Ah, esqueci, eu não tô com caixa! Suprimentos localizados! Assegurar a posição! Contrato atualizado! Novo objetivo identificado! Que merda é essa, Felipe? Mano, o cara até transporta. Sim. Era o Shazam. Você! O cara até transporta. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. A última é minha. Mano, só nós caiu aqui. É verdade. Não, vamos achar um lugar de boa. Caixa de suprimento encontrada. Bom trabalho. Eu já tenho essas armas. Vou comprar a caixa lá. Dá dinheiro. Só dinheiro aqui. Objetivo aí, ó. Pode ali, compre. Tá com dinheiro. Já pega aí. Eu tô sem dinheiro. Ah, que mentira. Você acabou de comprar a caixa. Aí, ó. Joguei a moeda aí. Chama. Que moeda? O cara lá em cima, lá. Nossa. Aonde? Aqui, ó. Deixa que eu mato. Aqui, ó. Tá ali, ó. Achei. Matei um. Ele tá em mais calmo. Tá lá na guarita ali, ó. Tá se movendo. O cara atrás aí do Molina. Preciso de apoio aéreo para este alvo. Aqui é atacante 3, alto e claro. Boa. Demais. Já vi. Molina. Errei todo. Aí tá, cara. Não, já morreu o trio inteiro. É quarteto? Não. Ah, o quarteto agora também não, né? Eu esqueci que era quarteto. Molina, você tá com dinheiro, compra avante lá, compra ataque, mano. Que faltou da agora. Pega a caixa ali. Cadê a caixa? Eu vou comprar aqui de reanimação. Aí, onde que pega bala de arma, faz? Aqui tem bala, ó. Vem aqui, ó. Eu tenho bala. Não, não precisa dar bala, mano. Puta merda, mano. Toma o dinheiro aqui, ó. Pega aqui, ó. Deixa eu comprar. Fante aliado acima. Caixa de armamento aliado. Pega ali, mano, seu dinheiro. Pô, comprou mais de uma caixa, mano. Ah, não. Não, eu só comprei o Vante. Pega o dinheiro aqui, mano. Você pega aí, pega calma, aí. Vai lá, você que gosta, vai lá pegar a bandeira lá, ó. Zona segura realocada. Ah, tá bom. É, não, mano. É porque eu penso que ele é alvo, entendeu? Penso que a bandeira é alvo. Eu acabo pegando, você se entendeu, vai, né? Vai que eu tô te dando um cover. Não tá me dando cover, você tá pegando a bandeira. Nossa, do outro lado, gente. Vocês vão lá, vamos lá. Seguindo por aqui. Lá, não, eu vou lá de carro. Não, né? Vai lá tudo junto. Então tá, vai. Só bem no quadriciclo. Não, mano. Eu dirijo. Não subi nada, velho. Tem que ficar dando goela. Na parte entrei no quadriciclo. Máscara pra quem quer aqui, ó. Marquei um equipamento. Eu quero. Para que esse quadriciclo aqui vai matar nós tudo, mano. Ô, dá pra você entender, velho. Então tá, calma aí, tô com remédio. Eu vou ativar meu hack aqui. Curações.
Segurar? Eu tô um hack. Pronto. Inteligência segurada. Vou pegar aquela caçada ali. Cadê? Marca aí. Vamos ficar aqui. É, vamos ficar ali naquela caçada. Tá caçada. Fica dentro, né? Dentro da área. Melhor nós ir pra bacia. Comprou uma casa aí pra nós? Como assim comprou uma casa, menina? Ô, João, Felipe, não dá pra jogar com você, mano. Você é muito Zé Lutinho, mano. Por que eu sou Zé Lutinho? Vante inimigo acima! Já tá dentro da caixa. Que dentro da caixa? O cara tá viajando! Mano, eu já tô com... Eu vou tentar achar espectro. Vou ficar aqui de boa. Tem um mercado ali, ó. Dá pra comprar uma coisinha. Achei um vendedor. Vamos camperar o mercado. Ó, tem um 18 metros aqui atrás. Pô, cada um tá com uma kill. Anjo, mulher. Peguei ele. Opa, calma aí. Vai ficar dando tiro em mim, Felipe? Chutei, vai. O cara... Mano, como vocês sabem que o cara tava perto, tio? Ali, ó, lá embaixo, ó. Solicitando recon na minha posição. Mano, como que ele não caiu? Deu tanta bala. Porque você tem que acertar a bala também, né, burro? Ó, vamos lá em cima, vamos lá. Não! Vem, menino! Vamos lá na goma ali, vamos lá pegar esses caras aí. Então vai, menino. Tem um inteiro ali, mano. Você é louco? Não, vai logo, vem. Não, mano, vai não, filho, ó. Espera os caras sair, ó. Tirar, Lucas! Eu atirar, eu tô com o cara pra minha reta, vou! Um tá morto? Lucas, não, ninguém deitou um! Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Achei! Deitei um! E cuidado, vamos lá. Liquidação ativada. Comprar avanço, comprar tudo lá. Vem aqui. Vamos no mercado ali. Ah, calma. Tem que ser, né, velho? O cara vai vir pra cá, velho. Tem uma, tô mano aqui, ó. Mata. Peguei. Não, tio, isso vai te levar de volta. Cuidado com os caras que não sabem onde a gente tá. Derrubei. Tá aqui, ó. Que é esse cara tá, mano? Preparando explosivos. Aqui, Fê. Nossa, esqueci que eu tava com... Aí. Que foi isso, hein? O cara é um ignorante, cara. Nossa, mano. Tiro pra todo lado. Para. O cara tá tiro pra todo lado. Aqui, ó. Pega aqui, ó. Quem quiser catar esse ponto, tem uma máscara aqui, ó. Calma aí que eu tô chegando, cadê? Tá na caixa. Meio... Marquei um equipamento. Eu peguei um espectro aqui, calma. Comprar um Vant ali, ó, antes que o mercado feche. Compra aí, quem tem condição de comprar. A máscara tá aqui, tá aqui. Ó, quem precisar de dinheiro tá aqui, ó. Soltei tudo aí, eu não sei comprar nada. Tá aí atrás, hein. Vant entrando na O. Olha no minimapa aí. O cara caiu lá, ó. Olha lá. Fora. Tá vindo pra cá, ó. Tem. Nossa, tem tiro nele. Olha no minimapa aí, Lucas. O cara vermelho. Ah, ó, entendeu, tem um squad aqui, ó. Tem um squad aqui, ó. Tem. É ele que eu tô trocando. Vamos pra cima dele. Vamos. Aqui, ó. Tem um base. RPB pra reabastecer. Escuta, papai, que tem algum problema, hein? Não arrumar nada, não. Marcada, não. Calma aí! Mais um frango. Tem um frango aqui, ó. Tá na casinha aqui, ó. E ó, aí, e Deus, ó. Aí, tinha dois. Ih, caralho, mano.
da puta, velho. Agora você tem que me comprar. Tá bom demais. Comprou aí, Molina. Calma aí. Vamos voltar lá na caixa lá então. Não, aqui tem mercado. Mercado tá aí? Eu de graça, sou de graça aí. Pode comprar de graça, qualquer um. Ei, cara, calma. Tem cara. Resta 10, estamos quase lá. Achei dinheiro, pelo menos. Hostil chegando na área. Compraram um amigo aqui. Não, eu que te comprei aí, Felipe. Puta, o Arden Veneno. O gás tá chegando. Porque tava de graça, né, seu burro? Tem o Arden Veneno, então... Equipe, ó. Onde que eu vim, ó. Falei, tá comprado aqui no mercado aqui, ó. Ô, vocês não compraram o kit reanimação, mano? Não. Eu comprei. Acabei de comprar aqui. Comprei aí, Molina, no mercado de novo. Comprei aí no mercado aí, rapidão. Tô atirando em mim. Não dá, não. Puta que pariu, o Arden Veneno, velho. Boa, parceiro. Essa foi perto. Tem alguém aqui em cima. Nossa. Casa se aproximando. Realocando a zona segura. Nossa, tô no mó B.O. Não, é você que tá no próprio B.O. Que é você que se matou, tá, Lucas? Como que eu não saio do ar de manhã, velho? Ah! Seu pilantra, safado! Tudo acima. Começando varredura de radar. Vante nossa, hein? Matei um aqui, mas veio o outro. Mano, interessante. Até menina joga esse jogo, né? Nossa, não demais. Mano, eu matei... É que eu matei uma menina agora, velho. Até aí, agora eu descobri que até a menina joga essa bosta. Nossa, mano. Que ação. Segundo, aí, ó. Marca. Aqui, ó. Ganhamos! Ufa! Mano! Consegui matar dois, moleque!